que é que eu estou a fazer, meu? Sabe todos, o meu nome é Oito e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez estamos a jogar Grow Home. O soundtrack é brutal, ouçam um bocado. Isto mete-me bué feliz, não sei porquê. Este soundtrack está excelente, meu, juro-vos, está muito awesome. Eu estava para meter este jogo numa compilação de jogos random, mas pensei assim, não, este jogo merece o seu próprio gameplay porque está brutal e também está um bocado bugado. É mais por causa... Uau! They see me rolling! Melhor nave espacial que eu já vi na minha vida. Oh, ilhas! Ilhas! Oh! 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 Que é isto, meu? Este sou eu, meu! Sou o Bud! Oh! Como é que eu controlo? Não me deixa controlar! Ah! Como é que eu controlo? Estás bem, amigo? Estás? Ai, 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 anda cá, borboleta! Borboleta, estou-te a ouvir, né? Borboleta, anda cá! Anda cá, borboleta! Não, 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 não! Morri? Filha da mãe da borboleta! Oh, eu posso mexer as mãozinhas, olha! Yeah! Oh! Yeah! Oh! Square Compton! Crazy motherfucker name Ice Cube! Como é que eu ativo o tele? Deixa-me ir às opções. Estou a carregar no E! Borboleta, anda cá! Yeah! Apanhei uma pedrinha! Oh, não me digas que eu posso subir! Oh my god, eu posso subir! Que awesome! Não, não, não! E morreu. Isso, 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 isso! Oh my god, conseguiste, não acredito! Eu não estou a fazer nada com o cristal! Não é suposto apanhar este cristal? Ai não, os cristais supostamente dão-me vida! Spider robô! Spider robô! Ah! Não caias! Será que ele consegue subir isto? Consegue, pois ele é o super robô! Afinal é a robô-aranha, não é? Posso encontrar este cacto? Cheguei ao top! Oh my god! Ei, vou ter que fazer este parkour todo, não me digas! Estou a ver a minha cara fazer parkour? Estou a carregar no F! Eu estou a carregar no E! Supostamente eu posso cair e as flores... Tele... Ah! Está tudo... Ah! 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 Não! Não! Ah, ovelhas! Não morras, amigo! Não morras! Pão! Não! Ei, vou ter que começar tudo. Estou a subir que nem... Ah! Não caias, filha da... Aqui vou eu... Vou cair em cima desta flor... Põe. Nope, não caí. Mas estou bem. Estou a mandar ganhar salto, maninhos. Olha. Oh, ah, não queres para... Caraças do robô, tem um fetiche por água, caraças. Olá, posso pegar em ti? Anda cá, não fujas. Ovelha, agora vens comigo. Ah, não, eu é que estou a ser arrastado por ela. Ovelha, para onde é que me estás a levar? Ovelha, não me leves para o teu covil do amor. Não, ovelha. Oh, estou a andar nela. Yeah, vai, ovelha. Oh, ela está a brincar com uma bola. Anda cá, com eu brincar a bolinha contigo, anda. Chama para papar esse rabo. Oh, ela comeu a minha planta! Anda cá, filha da... Yay! Tá bem, o que é que eu tenho que fazer? Estou agarrado aqui. Boas, pessoal! O que é que eu tenho que fazer aqui? Ah, é para vir aqui, peraí, se calhar é para vir aqui. O que é suposto eu fazer aqui em cima? Olha, eu vou fazer mímica! Ai, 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 ai... Para onde é que eu tenho que ir agora? Senhoras ovelhas, ajudem-me a ir... Para onde é que eu posso ir? Levas-me contigo? Oh, então não me levas contigo? Oh, filha da mãe, para de destruir as minhas plantinhas! Eu já percebi que é para ali, mas não acontece nada! Ovelha, para de... Isto é meu! Isto aqui é meu! Será que eu tenho que levar a bola para aqui, é? Não. Oh, o que é que eu fiz? Parece uma pila. Posso ir para aqui? To navigate, to tele... Ai, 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 ai. Estou a usar o W para ir, né? O A, S, D, to navigate. Mas não me deixa, eu estou ali. Aquela árvore tem uma pila. Aquela... Este jogo é de quê, meu? Filha da mãe, para de comer as coisas. Anda cá. Arraste já pelo cu, olha. Parece que não gostas. Ela tem o cu vermelho. Olha ali. Ok, W, A, S, D, to navigate. Não, deixe, não me deixa navegar. Navigar. Arrow keys to navigate. Querem ver como não deixa, olha? Querem ver? Setas. Estão a ver setas? Não me deixem navegar, ó. Eu saio do sítio. Ah, bem, vou mas é embora e vou tentar trepar até ali acima, meu. Vou até aquela pila ali. Vai ser tão bom. What the fuck? O que é que a ovelha está a amarrar contra as... Acho que fiquei preso. Acho que fiquei preso. Não! Não! Oh my god, o que é que aconteceu? Oh, está ali um ponto de exclamação. Anda cá, ponto de exclamação. Eu estou a fazer, meu, ó. Eu estou a carregar no F. Que caraças? F. F. What the hell, meu? Que jogo é este? E eu a pensar que era um jogo bem engraçado. Pô, eu vou, mas é para a pila da planta, então. Ao menos. Olha, veja, até tem um ponto de exclamação na pila e tudo, meu. É mesmo para lá que eu tenho que ir, é para me engravidarem. Eu devia parar com estas cenas. Oh my god. O que é que eu tenho que fazer? Grab the chute. A pila ficou tesa! Uau!
Espera, eu consigo. Trepa, trepa. O que é que eu tenho que fazer aqui? Ah! Não caias, filha da mãe. Eu estou a carregar no F. Opa, isto não funciona. Tem ali mais pilas, ó. Eu tenho que subir até ali assim. Ah! Não! Ai, meu Deus. Olha para aquilo ali em cima, meu. What the fuck? Eu consigo subir, meu. Quero uma level, meu. Vou-me pendurar outra vez na pila. Era o E, não era? Ah! Não, não é para baixo! Não! What the fuck, o que é que se passou, meu? Onde é que eu estou? Calma, calma. Caraças, este jogo é complicado para caralho. Anda para a filhinha. Oh, shit! Ah! Ah! E morreu.